Olá galera, boa tarde, tudo bem? Aqui é o Hermínio, dando continuidade no vídeo. Eu tinha mostrado como sacar o volante, né, Peugeot 3008, como sacar o volante e o defeito na coluna de direção. Dá-se a princípio que fosse direção, caixa de direção e tudo mais, mas na verdade é a coluna, certo? Então aqui eu mostrei como é que se troca, como é que se tira, como é que se saca o volante, certo? Aqui o número da chave, né? Aqui eu já tirei aqui. É muito simples, certo? Tá um pouquinho escuro, mas eu vou tentar mostrar aqui mais... Tinha uma folga aqui, né? Aqui embaixo, ó. Vamos ver aqui se eu consigo... Aí, galera, tava um pouco escuro ali. Agora eu coloquei e liguei a lanterna. Aqui, ó. Se vocês verem lá, ó. Tá vendo, ó? O jeito que é a trava, ó. Ele soltou. Tá solta lá. Certo? Ó, ele trava ali, ó. Travou lá, ó. Entendeu? Então esse cara que faz um barulhão, tem que ter um certo cuidado ali, né? Na hora de você apertar, travar, né? Aqui eu soltei os dois parafusinhos aqui, tirei a capa, né? A capinha ali, parafusinho 10mm, canhãozinho 10. E aqui, ó, os parafusinhos, certo? Eu fiz um teste aqui, né? Eu fiz um teste só para mim ter 100% de certeza que fosse caixa para a coluna, né, para não ter perigo de errar na peça nem nada, né, fazer um diagnóstico errado. Eu coloquei isso aqui e nós saímos dar uma volta na estrada ali, realmente parou de bater e tal. Já foi comprada outra peça, a peça chegou, entendeu? Agora vamos fazer substituição, muito simples. Aqui, ó, eu saquei o parafusinho, tive que tirar com uma talhadeirinha. Olha aí, ó, uma talhadeirinha batendo, parafusinho sem cabeça. Vamos ver ele aqui. Aí, ó, parafusinho sem cabeça, ó. Aí vai batendo, tira fora, beleza? Então é isso aí, tá? Barulho em direção, Peugeot 3008, coluna em direção, vai ser substituído e a gente vai fazer novos testes aí, agora conclui 100%, tranquilo? Lembrando que para mexer nesse cara aqui, desliguem o cabo de bateria, desliguem o cabo de bateria. E os parafusinhos, ó, tudo delicadinho, bonitinho, na hora de encaixa. Aqui, ó, tem os sistemas de encaixe dele, ó, tudo delicado, muita cautela, certo? Muita cautela. Os conectores, ó, na dúvida, ali, ó, na dúvida, ó, pressiona para dentro, para dentro. Esse conector aqui, ó, tem aqui, ó, por trás dele, ó, por trás, aqui, certo? Você consegue desconectar. Esses caras aqui, ó, aperta, ó, e vem pra cá, ó, certo? Só é ligado só o vermelho, o azul aqui fica em stand-by, né? Não se aplica. Enfim, todo cuidado, todo carinho, nada é batido, a não ser aquele parafusinho que eu acabei de mostrar. O resto todo delicado, muito cuidado, certo? Na hora de trocar aqui, que é uma coluna de direção, né? Certo, gente? Valeu! Peugeot 3008 sendo trocada a coluna de direção. Valeu!